vai Hulk pra bola, é pra perna esquerda, Hulk, caixa! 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 Gol do Galo! 1 a 0, Rezende! Lázaro pra perna direita, tomando posição, bateu! Caixa! Bateu muito bem, no canto direito, Rubem Júnior! Toda a experiência do Nacho vem pra bola, Nacho, caixa! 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 Vitinho, Vitinho pra bola, Everson, caixa do Flamengo, 2 a 2, Rubem Júnior, capricha Ademir, partiu, bateu, caixa, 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 torcida grita Diego, Diego, Everson no meio do gol, autorizada a cobrança, caixa, tranquilo no canto esquerdo, é gol, ô Rubem Júnior. Aí tem uma... Arana pro pênalti, caminhou, lá vem Arana, caixa, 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 gol! Davi Luiz tomando posição, lá vai o zagueirão pra bola, caixa. Bateu muito bem, ô Rubem Júnior. Que coisa, hein? Que paulada do Davi Luiz. É zagueiro, mas foi com uma pinta de centro. Eu quero a bola na rede, eu quero a alegria do povão. Lá vai Vargas pra perna direita. Caixa! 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 Gol! Caixa! Gol do Galo! Tomando posição pra bater o Gabriel Barbosa. Caixa! Gol do Flamengo! Estrenar em casa, em Rubem Júnior. Partiu o Guga, catou o goleiro. Louco para fazer a defesa. Atenção, Everson! Everson pegou o pênalti. Capricha, Jair. Vai pra bola, Jair. Caixa! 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 Tomando posição, se o Everson pegar, acabou. Vai pra bola, João Gomes, caixa! Gol do Flamengo, Rubem Júnior. Everson, toda a sua concentração, toda a sua fé. Vai pra bola, pra perna direita, jogou na lua. Longe do gol, Everson. Fala, alô, Everson, eu continuo com você, meu goleirão, Mateuzinho. Everson catou de novo! Alô, Nathan Silva! Vamos lá, meu zagueirão! Nathan pra bola! Caixa! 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 Gol! Caixa! Gol do Galo! Eu tô com o grito de campeão entalado na garganta, lavar o zagueirão, bateu, caixa! Gol do Flamengo, Rubem Júnior! Léo Pereira, zagueirão. Vai Mariano, bota essa bola na rede, Mariano, bateu, mal demais, grande defesa do Hugo, vai pra bola, Fabrício pra batida, pra fora, pra fora, o Galo tá vivo, Godinho tomando posição, capricha meu zagueirão, vai pra bola, não Godinho, ó, o Godinho tentou colocar, é zagueirão. Vai tomando posição ali, Hugo. Eu tô com você, meu goleirão. E perdeu! Hugo bateu pra fora, longe do gol! Atenção, vai pra bola, Hulk. Capricha pro Galo, caixa! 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 Gol! Se perder, acabou. Alô, Everson, eu tô com você, meu goleirão. Everson! Consagração do Galão da Massa, que ganhou tudo ano passado e ganha a Supercopa 2022. O Galo é campeão, o Galo é campeão, o Galão da Massa é campeão da Supercopa.